Gente, vocês botam fé que isso aqui é um mini liquidificador que eu levo pra tudo quanto é lugar na minha mochila, pro trabalho. Ó, eu tô no trabalho. Aí se eu quiser fazer whey, batida, qualquer coisa, vitamina, até pra viajar, tá naquelas correrias de viagem, sim, você vai ter um liquidificador com você. Só acoplar, virar, segurar, bater. Aliás, o liquidificador vai bater. Em questão de segundos, gente, ó, tá pronto. E o próprio potinho, ó, vira o copo. Mano, clica aqui pra levar o seu, que é dessa marca aqui, ó, que eu comprei no TikTok Shop. Eles têm mini eletrodomésticos.